Bell Blue Lightweight Masters 2. Carsten, yes. Jamaican Igor, final call. Please come to the weighing area. Matt Corley, number 2. That's Carsten Lies from Ground Fighters. Jamaican Igor from Icon Jiu Jitsu, final call. Maxim Davidov, you have been disqualified. Master 3 male blue light. Please come to the warm-up area. Master 3 male blue light, please come to the warm-up area. Attack his legs and get the 2 points on. Master 2, male blue suit heavy. Please come to the warm up area. Master 2, male blue suit heavy. Triangle, triangle. You can go for the triangle. Debu. Controla o pantalão, do Luiz. Ele é vitória, Boa! Cadê a vantagem do homoplata? A vantagem do homoplata, juiz! Joelho no meio! Oi, que? Bate no chão! Cadê a vantagem do homoplata, juiz? Perfeito, esquerda! Foi nada, não tem ataque ali, não foi ataque, mas não foi. Não tem intenção de finalizar. Vamos lá! Vai! Serra na jogo,
apresenta projeto pela Tete Luiz. Vamos lá, Ike, outra vez, vai. Atenção é qual a... Vai, Ike. Aqui tem uma rodada, agora não toca. Ele é todo mundo. Vamos tirar a câmera mancha. Tô levantando longe aqui. Vamos tirar, vamos tirar. Vou te se matar amarrando, hein, juiz? Ele tá parado aí, já deu o teu pau, hein? Manda passar na minha cima. Ganhou a vantagem, não quer lutar mais, não, hein, juiz? Aqui, passar de louco pro tempo. Vou inverter ela, passar de gado. Louco pro tempo. Louco pro tempo. Master 2, Nail Blue Belt Levy. Olha o dono de parceiro. Rafael, olha, Rafael. Master 2, Nail Blue Belt Levy. Fala de gado. Fala de gado. Olha o dono de parceiro. Aqui, aqui, fazer tudo bem. Olha o dono de parceiro. Olha o dono de parceiro. Meta ela no parterre, sem meta ela no parterre, mas fala a mão. Vai, vai na ref, pô. Se ela pega, ela pode ter. E se ela fizer uma pedra, ela pode ter. Vamos joelhar no chão, aqui. Vamos joelhar no parterre, lá vai. Vai se joelhar no chão. Joelha no chão, aqui. Master 2, Blue Male Feather, Daniel Collins, Paul McIntyre. Can you please make your way to the podium? De cima só tá segurando a luta, juiz. Faz 3 minutos que ele não se mexe. Master 2, Blue Male Feather, Daniel Collins, Paul McIntyre. Can you please make your way to the podium? Fixa ela ref, ou não? Se tu botar isso no chão, ela ataca teu pé. Tem que ter feito o pé. Isso. Fixa ref, ou não? O joelho é todo no chão, abre as cabeças. Fala aí. O joelho, vai botar o joelho no chão. Joelho no chão, meu irmão. Joelho no chão, a gente quer reclamar o joelho. Our competitors, Master 1 Male Blue Belt Featherweights. Você é no parterre. You are in the Master 1 Division Male Blue Belt Featherweight. You need to be in the bullpen now. Your division is now starting. Você vai atacar teu pé aí. Once again. Master 1 Male Blue Belt Featherweights. Se for com a mão, não tá com a pele em paz, cara. Quero que tá pegando a dele lá. 7 minutos, Iker. Tranquilo. Tranquilo, calma aí. Bota o pé feito no chão, Iker. Põe o pé pra terra, Iker. Stolling. Aí, aí. Master 2 Male Blue Belt Heavyweights. Master 2 Male Blue Belt Heavyweights. Placey, coordinator number 6. One, 2.5 to go, one. 2.5. Vamos de cima parou de lutar, metade da luta, juiz. For brother Gracie Academy. Please come to the check the coordinator number 5. Sammy Abrogui from Rivera Jiu-Jitsu Drugs. Please come to the warm-up area and see coordinator number 5. Two minutes. Black adult male middle. Master 2, Male Blue Heavy, Robert Simpson, David Eckersley, Nikolai Dimitrov. Aê, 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 aê,
bola, Ike. Quantos segundos? Até 20 segundos, Ike. Tá fazendo. Bora. De se matar amarrando o juiz ali no quimé. Levanta o braço dele, Ike. Levanta o braço dele. Migado. Controla, migado. Aê, aê, aê. Esgrima, esgrima. Rancor, rancor, é mesmo choro. Tá acabando. O joelho, o joelho. Barulho. Aí, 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 que é? Nas palavras. É. Are they masters? You don't need a video. Masters 2, male, blue, lightweight. Carsten Lies from Ground Fighters. Kameikon Igor from Icon Jiu-Jitsu. Final call.